这里是位在巴西西南部的 Mato Grosso do Sul 省，也是多数 Guarani Gaiowa 族人所世代居住的区域。从1960年代开始，外来的经济开发力量开始蚕食鲸吞这片红色大地。短短几十年间，95%的 Guarani Gaiowa 族传统领域全都开垦成为了大型商业农牧用地。许多反对甚至抵抗外来土地开发的族人牺牲了生命，更多的族人被迫迁徙。贫困是现今 Guarani Gaiowa 族部落的共同现状，而 Guarani Gaiowa 族青年的自杀率是巴西全国平均值的20倍。不过，年轻世代并没有放弃抵抗，而是找到了不同的方式捍卫土地、传统文化和认同。饶舌成为一种发声的方式。大约在10年前，一对来自亚瓜比鲁部落的兄弟和朋友共同组成的饶舌团体 Bro MCs， 用嘻哈音乐让更多人知道 Guarani Gaiowa 族所面临的压迫和挑战。Make a noise. Vermelha do sangue derramados pelos guerreiros do passado massacrados. Fazendeiros mercenários, latifundiários. Vários morreram defendendo sua terra. Onde vivo, aldeia, já existiu guerra. Hiperacreditando. 近几年来，嘻哈音乐更加广泛地影响 Guarani Gaiowa 族青年，吸引更多不同的声音加入用饶舌为族群奋战的努力。Tem um povo que sofre muito lá no Mato Grosso. Guarani e Kaiowa estão sofrendo, mas não correndo, porque a luta não acaba por aqui. Temos que lutar pão e manhã até matar.Meu nome é Bruno, sou do Bru MCs e eu sou da etnia Kaiowa Guarani e moro em Mato Grosso do Sul, na aldeia de Jaguapiru. 只要有机会曝光 ，Bru MCs 总是会大声说出自己的部落和族群。这样的身份认同展现，就是一种立场的表态。头上的羽毛，脸上的图文，歌曲中的一字一句，每一次的演出都是场展现抵御决心的行动。Quando a gente assim escreveu as letras, a gente não imaginou, né, de poder chegar no ouvido das outras pessoas, assim, entendeu? A gente achou que era só mais um mesmo, a gente fazia um rap e ia ficar por ali mesmo, entendeu? Mas não, através do CDzinho que a gente fez, entendeu? E chegou em vários lugares e com isso a gente foi, entendeu? Reconhecido assim, né? Em outros lugares, nas outras aldeias também, o pessoal escuta, entendeu? E isso é massa, entendeu? Porque com isso a gente vai estar compartilhando a informação nossa com não indígena, com indígena, entendeu?Bro MCs 的第一支音乐录影带在2010年问世，由 Bruno 所谱写的歌词直接点名存在于巴西主流社会无所不在的歧视，呼吁人们要有诚实面对的勇气。宗教信仰、嘻哈节奏、运动风格的穿着，全都融汇成强烈的原住民族认同和骄傲的表态。
rap Guarani, Hakaiuá, Dendo, Catu, Iremanha, Iremanha no Xererê, Bae, Wendere, Rechai, Ape, Rap Guarani, Umahé, Perrendo, Ranguá, Ara, Ete, Orena, Anon, Entonce, Eju, Orendiwe, Entonce, Eju, Xendiwe。Bro MC 的音乐简洁直接，真实呈现原住民族的生活，从不刻意美化修饰。歌曲所使用的语言混合 Guarani 族语和巴西的官方语言葡萄牙语。对 Bruno 来说，最重要的是要透过一首首的歌曲，让更多人知道部落正在经历的一切。O rap chegou dentro da aldeia mesmo através do rádio, entendeu?Quando eu comecei a ouvir o rap, eu comecei a ouvir o pessoal lá da região mesmo, que se chamava Fase Terminal. E o cara tava falando da realidade deles e a mesma coisa tava acontecendo dentro da aldeia, entendeu?这些创作歌曲所阐述的问题不只是歧视，也不避讳地探讨原住民族内部的冲突。 Bro MCs 想做到的改变不只是外部，更要从内部展开。Já chuta caraípe, che raha é, homem é de coporã, dere raçaro che purehe, de manhã aí xerehe, racoanga, che aime, o ape a chuca, vai pa ore, do representar racoanga, aperoime, ape a wapera oreco, o sonha ranguá, coanga porandu, sewe, vai bipanhante, jajuca ranhamanó, o pea ariore, ro porahe.Você vê, a luta é tão grande que, tipo, através das músicas que a gente canta, entendeu? Chega nos ouvidos dos outros povos também, das outras etnias, e eles se inspiram, assim, na gente, entendeu? É como se a gente fosse um espelho para eles, entendeu? E isso é massa, porque a gente não esperava isso acontecer, entendeu? A gente era o quê? Quatro caras que tava só tentando gravar um CD e falar dos problemas que acontecia dentro da aldeia. E isso acontecendo, cara, é muito massa, assim, de mesmo, assim, de estar representando cada povo, cada etnia, levando essa bandeira, assim. Sou MC Hip Hop tá no ar. Pá, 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 dá um microfone pra improvisar, falar.来自 Grogudu 部落的年轻作家也是音乐人 Gununmi 就是受到 Bro MCs 所启发的其中一位。其实 Gununmi 从小就是个权力捍卫者。Nego, no Gununmi chegou, tentando demarcar e a zica para lutar. Nego, no Gununmi chegou, tentando demarcar e salvar o nosso estado.Posso fazer rap, cantando, rimando, pedindo pela demarcação. Já vi nego rimando, pode, eu sou Kunumi. Luto pelo povo e hoje eu sou assim. Luto por causa do meu povo e por causa dos negros que são muito humilhados. Nego, o Kunumi chegou e o que vale cheque mate com meu povo. Hoje eu estou poesia.No esporte corretiva poderá mudar o mundo sem briga e com democracia. Raciocínio consciente do meu sangue é diferente. Rimando um índio consciente, rap indígena e o meu povo me inspira. Fumando petinguá que encontramos bom lugar. Rimando a rima consciente, somos o cara que defende rap. Nego. Quando eu comecei a cantar rap, né, foi...uma explosão enorme, né? Tipo, teve muita gente que não gostaram, né, que eu cantasse rap, né, tanto não indígena quanto os indígenas, porque
falavam assim, né, que um indígena não pode cantar rap, né, porque não é da nossa cultura, né. Até mesmo os indígenas falavam isso, né. Falavam porque hoje não fala mais, né, porque viram que a luta indígena, né, a gente faz através da arte, né, tanto na literatura nativa quanto na música, né. E eu escolhi a literatura nativa e a música, né. São duas coisas que eu gosto, né? E muitos indígenas hoje gostam, né, que a gente, que eu cante rap, né, e ficam até felizes, né, e eu, até eu fico feliz, né, dos outros ficarem felizes e me prestigiar, né? Guarani Kaiowá, Guarani Kaiowá, somos todos Guarani Kaiowá。近几年来，巴西各地许多的原住民族群共同合作对抗宪法的修正案，因为这个修正案一旦通过，将会使得原住民族对土地的权利更加被限缩，这也成为年轻世代透过饶舌大声疾呼的议题。Guarani Kaiowá sempre na luta contra a PEC e os fazendeiros que luta contra a demarcação。Sei que Nhanderu estará olhando nos indígenas, é, pode crer. A luta pelas terras não acaba por aqui, só vai acabar quando nós conseguir. Guarani Kaiowá, pra vocês que estão aí, lutamos pelas terras sem miséria, sem fim. É, a vida é sofrida, a culpa é dos brancos. Quem mata os indígenas só pode ser um maluco, querendo mais tudo e querendo as terras pra fazer uma fazenda. Mas nós, os indígenas, rezamos por Deus, que salve os Guarani Kaiowá. Guarani Kaiowá, Guarani Kaiowá. É, a gente estamos tentando levar o nosso rap para o mundo, né? Para que seja ouvidas, né? Que as letras é simples, né? Mas que é muito importante, né? Porque fala da realidade, né? Do que acontece com os povos indígenas aqui no Brasil, né? Para nós é isso, entendeu? De levar mesmo a voz assim para fora, para não só no Brasil, como levar para fora também, entendeu? E mostrar que o indígena também é capaz, cara, é capaz de fazer algo assim, entendeu? Para o raça, o peixe tava com 7 anos de idade, né, quando comecei a ouvir os rap deles. E hoje muitos indígenas gostam deles, né, porque eles foram os primeiros que começaram a escrever, a cantar rap, né. E hoje os indígenas estão mais ouvindo as nossas letras, né, as nossas músicas, né, porque a gente fala de luta mesmo, né. Então isso é muito importante, né? Os nossos raps serem ouvidas pelos próprios indígenas. 越来越多的 Guarani Kaiowá 族的青年开始创作属于自己的饶舌音乐。这种起源于美国贫困社区的音乐形态，在巴西最贫穷而资源匮乏的原住民族部落生了根。随着音乐的散播，族群的奋斗和故事也越来越广为人知。Salve, salve, Chondaro MC, jamais vou esquecer da minha cultura, da minha raiz. Pobre índio, eu sou feliz, sempre que eu quis, o rap me ajudou. Aqui nessa aldeia nós tem nosso valor, não queria citar, mas eu digo pra vocês, sofrimento a cada 10 metros no relento, na garoa, índio solamente, não à toa. Barraco de madeira, no meio da cidade, na selva de pedra onde impera a maldade.Aqui é sem massagem, aqui o papo é reto. Não olha torto, branco, índio, não é correto. A lei eles que faz, não olhar pra nós jamais. Nós só queremos paz, um pedacinho de terra pra nós tá bom demais. É por isso que o Brasil pra nós nunca existiu. Pedro Álvares Cabral nada descobriu. Pedro Álvares Cabral nada descobriu. Rei negou, rei nega, chegou os Guarani com vocês pra somar.Guarani, pode crer, é nós que tá. Rei negou,
com vocês pra somar. Rei negou, rei negar, contra a peste do Guarani, pode crer nas guitarras. Tana kuru tata kuya eja winya pora dunya deru kuru peta peto mocha kako enya mokuringwe ito ne waga towu a barete ome e iya wa.